Deus! Pega ela, pega ela. Tá viva, tá viva, tá viva, tá viva. Hospital. Achou? Vai cair a viatura! Aonde? Dentro do mato, viado, no canto do muro. Viva, graças a Deus. Viva! Aí, aí, ó! Quero achar a pessoa que estava com a minha filha, porque eu sei que tem ocupado e é dali de perto. Eu estava sofrendo demais, eu não estava chorando porque eu tomo remédio para ansiedade, eu tinha tomado vários medicamentos, o rapaz, eu estava assim, sofrendo muito quando ele veio, né, tentar fazer entrevista comigo. E eu fui tentando explicar para ele, eu não estava conseguindo chorar porque eu já não tinha mais lágrima. De tanto que eu estava chorando, desesperada, tentando achar minha filha, meu pensamento era só achar minha filha. De ir para aqueles matos, de ficar procurando, né, casa de vizinho. Eu falava para os bombeiros, pelo amor de Deus, entra nesse mato. Eles falavam que não tava, que não tava. Eu falava, vai nos vizinhos, faz alguma coisa. Aí foram lá atrás, era que o cão tava cheirando lá atrás da minha casa, que a menina não saiu dali da minha casa. Sendo que ela tinha dito que o portão tava aberto. Só que foi muito rápido, então alguém pegou ela. Aí colocaram na internet que a gente tinha matado a minha filha, tinha enterrado no quintal. Eu quero também justiça, por isso vou processar quem falou isso, entendeu? Porque, graças a Deus, minha filha foi encontrada. Eu agradeço muito a Deus, mas quero justiça e peço que a polícia continue procurando até achar o culpado que estava com a minha filha.